Gravando. Então, Ju, o que você vai fazer agora? Esse daqui é o velho. É o velho porque você já usou, né? É. Olha, tá tudo sujo. Então, tudo isso aqui é do novo. É, começando pelos barbeados. Então vai explicando o que você vai usar do velho. Do velho eu tenho que usar tudo, né? Pra me mostrar. Então vai explicando item a item, pra que serve e onde você usa. A cola, com certeza, senão não vira slime. A cola é a base do slime. Aqui é o corante. Corante não, a tinta. É guache isso aí, né? E eu uso... O que é isso? É álcool. Álcool? Pra que você usa álcool? Porque no final, quando você deixa um pouquinho, ele deixa mais resistente para ele ficar mais tempo. Água borricada, que sabe aqui, tem mais uma aqui. E esse é o meu ativador, que na verdade é bórax. O quê? Esse é o bórax. Bórax? O que é bórax? É quando você põe para ele ficar no pó. Esse daqui é um tipo, é o tênis pé, pra deixar durinho também. Mas não pode falar a marca, o tênis pé não tá patrocinando a gente. Mas deixa ele bom. Ele é um talco. É, tá. Não esconde a marca aí porque ele não tá pagando nada. E esse daqui que deixa dá cheirinho. E vocês devem estar perguntando o que é isso daqui, né? Eu tô perguntando, o que é isso aqui? É as tintas que eu também usava. Ah, são só tintas. Muito bem. E agora você vai fazer um slime do velho. Eu vou começar do novo. Então eu vou parar o vídeo.